Bom dia, bom dia pessoal! Hoje é segunda-feira, 1 de abril de 2024. São exatamente 11 horas e 32 minutos. Começa mais um Gazeta 10. Isso não é uma mentira. Você já contou sua mentirinha hoje? Quer sugerir matérias, temas ou entrevistas para o Gazeta dos Vales? O Gazeta 10. O Pode Chegar ou Gazeta Podcast? Faça contato conosco, nosso WhatsApp está aí na tela 33991281952. Você sabe que nós estamos 24 horas também em nosso site gazetadosvales.com.br e também no Facebook, no Youtube e no Instagram Gazeta dos Vales. O oferecimento do meu, do seu, do nosso Gazeta 10 é da Tudo Mídia Comunicação e Eventos, responsável. Pelo Gazetão dos Vales, pela cobertura de festas nos vales do Jequitinhonha, Mucuri e Rio Doce através da UA Eventos, pela plataforma 360, aquela brutona que faz altas imagens, e também pela locação de brinquedos para diversão da criançada. Tudo Mídia, Comunicação e Eventos, contato 339-9106-4397. Destaques, muitos destaques. Nesta segunda-feira, 1 de abril de 2024, eleições municipais. Capelinha Zezinho da Vitalina declara apoio a Jonas Barreiro e diz que Wilson Coelho se filiará ao Avante. Angelândia Nego de Domício, com apoio da ex-prefeita Zélia Cardoso, oficializa pré-candidatura e apresenta 30 nomes para disputar a vereança. Mais notícias, morre o comerciante Aécio das Reis Máquinas de Capelinha. A CEPAC, Associação do Câncer, é vítima de perfis falsos na internet, saiba como identificar o verdadeiro. Paixão de Cristo na região, cultura e tradição que reuniu milhares de pessoas. Começa hoje o Abril Azul de conscientização sobre o autismo. Sarau Cultural, em homenagem a Simael Campos, reuniu artistas, familiares e amigos da antiga rodoviária. Feirinha do Buganville de abril terá como tema café, prosa e canções. Caió, Cairo será neste final de semana na quadra do Antônio Lago em Capelinha. Resultados do esporte, muitos gols nos campeonatos de futebol da região. Ocorrências policiais com o Tenente Rony e muito mais. Hoje é o... Dia da Mentira, também conhecido como Dia dos Bobos, é uma data onde as pessoas contam leves mentiras e pregam em seus conhecidos por pura diversão, peças comemorando. E pregam peças em seus conhecidos por pura diversão. Comemorado por crianças e adultos, existem brincadeiras que persistem por vários anos. Algumas piadas e pegadinhas chegam a ser de humor duvidoso. Aí não é legal, não. São aquelas que ridicularizam e humilham as pessoas. Mas, em geral, no primeiro de abril ocorrem brincadeiras saudáveis. Entre os ingleses, o dia da mentira é conhecido como April Fool's Day que significa literalmente dia dos bobos de abril. Hoje também, primeiro de abril, é o dia da poluição da escravidão dos índios, dia internacional da diversão no trabalho, início do abril azul de conscientização do autismo e também início do abril verde sobre saúde e segurança no trabalho. Bora começar então nosso primeiro bloco de notícias do Gazeta 10, seu informativo regional. Paixão de Cristo na região, cultura e tradição de fé. Como prometido, o Gazeta dos Vales fez a cobertura da Via Sacra em Capelinha e em Chapada do Norte. Nós vamos começar a falar primeiro sobre a ida do nosso jornalista Hélio Souza e do repórter cinematográfico Nailton Souza a Chapada do Norte. Nós vamos acompanhar, gente, um trecho do vídeo que eles gravaram em Chapada, e olha que o trabalho do Gazeta dos Vales inspirou uma matéria do jornal Estado de Minas. A encenação da Paixão e Morte de Jesus, segundo a tradição católica, aconteceu lá em Chapada do Norte, na Praça José Maria do Sacramento, que é a Praça da Matriz. Foi criado ali um cenário de Jerusalém com a representação da Paixão e Crucificação de Jesus Cristo, que é promovida na cidade aqui do Vale do Jequitinhonha há mais de 25 anos. Vamos acompanhar uma das mais belas encenações da paixão de Cristo acontece em Chapada do Norte, na Praça da Matriz. O cenário rústico dá lugar a uma Jerusalém, em que retrata os últimos momentos da vida de Jesus Cristo e sua paixão e morte. A celebração da paixão do Senhor aqui em Chapada do Norte é diferente em todos os lugares que a gente participa e que a gente celebra com toda a igreja nesse dia santo, onde o Senhor oferta a sua vida para que sejamos alcançados pela graça, pelo amor de Deus nosso Pai. Ele que oferta o seu Filho para que nós pudéssemos participar da glória da sua glória, da glória do Pai. É um momento religioso, é uma encenação em que leva as pessoas a de fato estarem unidas a Jesus nesse momento de sua entrega na cruz das sua oferta para que nós fôssemos salvos e alcançado por seu amor para que tudo aconteça quase Pois é, pois é, muito bonito, né, gente? Muito bacana. E é, lá o pessoal, é, como diz o outro, leva a sério mesmo, não que nos outros locais não leve, mas lá é uma tradição de 25 anos. E eu, jornalista Rosa Santos e o repórter cinematográfico Felipe Vitor, estivemos nas três paróquias de Capelinha acompanhando as encenações da Via Sacra. Foram momentos de muita fé, emoção e grande participação popular. Vamos acompanhar. A via sacra é uma das maiores tradições cristãs. O Gazeta dos Vales veio acompanhar a via sacra nas três paróquias de Capelinha: São Judas Tadeu, Nossa Senhora da Graça e Nossa Senhora Aparecida. Alveni, como que fica o coração de um cristão vendo essa representação do que aconteceu com Jesus? Oh, moça, e eu para mim me sinto assim um coração muito pequeno, sabe? Porque a gente saber que o Cristo caminhou nessa terra, mas a gente tem que sempre meditar na cruz de Cristo, né? Que sofreu, caminhou por nós. Também Nossa Senhora, né? Como mãe. Então a gente tem muito que meditar, olhar na cruz de Cristo. a flora também excelentes as imagens aqui do nosso repórter cinematográfico Felipe Vitor. Nossos sinceros parabéns ao pessoal de Chapada do Norte, com montagem e apresentação comandadas pelo produtor cultural Marconi Evangelista, contando com o apoio da paróquia Santa Cruz, da Prefeitura de Chapada do Norte e de jovens da cidade. E também ao pessoal de Capelinha, na paróquia Nossa Senhora da Graça, comandada pelo padre Lindomar, na paróquia Aparecida, pelo padre Celso, e na paróquia São Judas Tadeu, pelo querido do Padre Fabrício e teve a apresentação em Senado da Via Sacra também em Aricanduva. A paróquia Nossa Senhora do Livramento tem como pároco o Padre Afonso, que é aqui de Capelinha. Ele está até ali, ó. De Todo de vermelho, esse é o Padre Afonso. E a encenação foi muito bonita, com o teatro que foi um sucesso de qualidade e de público. Tem essas imagens aí, ó, os apóstolos. Inclusive, gente, mais imagens, mais informações também você encontra lá no, nas redes sociais da Prefeitura de Aricanduva, que também realizou a encenação da Via Sacra. Drogaria Medicap, Pediu, chegou. Temos o melhor para você e sua família. Produtos de qualidade com grande variedade e atendimento especial. Você chega na Medicap e se sente em casa. Estamos à sua disposição em nossas lojas: Angelândia 33 998 três Capelinha Loja Piedade 33 3516 4040 e 99145 2070, Loja Centro 3516 3330 e no... 99105-9595. Drogaria Medicap. Pediu, chegou. Gazeta Confere. Você quer saber? A gente. Corre atrás. O Gazeta Confere é um oferecimento da Vale e Contabilidade. Declare seu imposto de renda e fique em dia com o fisco. Neste ano de 2024, o prazo termina em 31 de maio. Tem que lembrar, gente, que a declaração do imposto de renda é obrigatória para quem se enquadra nos critérios estabelecidos pela Receita Federal. Você pode contribuir também com projetos sociais através de destinação ao FIA, Fundo da Infância e da Juventude, e ao Fundo Municipal do Idoso. Você não paga nada mais por isso, mas não deixe para a última hora, evite problemas futuros. Garanta a regularidade da sua situação fiscal. Se você precisar de ajuda ou de orientações para fazer a sua declaração de imposto de renda, Busque auxílio de profissionais especializados na Vale e Contabilidade, Tatiane Froes e equipe. Olha, a Vale fica na rua Governador Valadares, 140, no centro de Capelinha, dois telefones: 356 3897 sete O Instagram, arroba contabilidade Vale. O Gazeta Confere de hoje destacação de pessoas que criaram perfis falsos da ACEPAC. Associação Capeliense de Apoio aos portadores de câncer de capelinha visando ganhar dinheiro em cima das ações da CEPAC. Não, não dá nem para acreditar, né, gente? Olha aí, ó. Tá vendo esse perfis aí? Sorteio underline a com essa fotinha azul. Esse a 17035 até sem foto de perfil são falsos. Gente, isso é criminoso, isso é terrível. Chega a ser desumano usar a dor e sofrimento das pessoas com câncer para se dar bem financeiramente. Eu vou até ler aqui o comunicado da CEPAC: é o seguinte. Vimos por meio deste esclarecer que a CEPAC não vincula qualquer conteúdo de cunho político ou afim, tendo como único intuito promover o bem-estar de pacientes que enfrentam a difícil luta contra o câncer. Logo, toda e qualquer publicação que divulgamos tem como objetivo mostrar os trabalhos que realizamos. É, e que almejamos realizar, buscando sempre dar o máximo de transparência e seriedade sobre os serviços prestados, em respeito a cada um que confia e apoia a instituição. Dito isso, tomamos conhecimento que um vídeo foi compartilhado através de nossa página no Facebook, mas já verificamos que foi alguém agindo de má fé e já estamos tomando as devidas providências perante a Justiça. Olha que absurdo. Inclusive, uma pessoa postou um vídeo político lá no perfil da CEPAC. Gente, esperamos que os responsáveis sejam descobertos e penalizados. Então, gente, olha só: tá vendo essa foto aí? Esse lá em cima que tem a logo a CEPAC, esse terceiro aí: isso sim, são os perfis da CEPAC. Esses últimos dois aí, ó, são perfis falsos. Sarau Cultural, em homenagem a Simael Campos, reuniu artistas, familiares e amigos na antiga rodoviária. A Casa de Cultura de Capelinha, em parceria com com familiares e amigos do saudoso mestre Bongúcio Maio Campos realizou um bonito sarau em homenagem a ele na antiga rodoviária ontem, domingo lá foi o local escolhido porque a Casa de Cultura e demais integrantes da Comunidade Cultural de Capelinha pretendem cobrar junto ao Poder Público Municipal que lá vire um grande centro cultural como inclusive é uma promessa da Administração Municipal, inclusive essa promessa foi confirmada pelo prefeito Tadeuzinho em entrevista ao jornalista Hélio Souza, aqui no Gazeta dos Vales, no programa Conversa de gabinete, vamos assistir a um trecho do SARAU. Simael é otimismo, Simael é fé. É mais que tudo, Simael é resistência. O mistério entre a vida e a morte e uma lacuna. algo a ser ainda escrito. Nas páginas da vida, os resistentes morrem cedo. Por quê? Porque a vida segue os números. Depois da morte, a vida segue uma outra história, em outra dimensão. O Ismael vive. Ismael deixou um legado imortal: o sorriso, a calma, a confiança, o respeito a todos, crianças, jovens e idosos. Numa só voz: respeito à ancestralidade, respeito às culturas. Me respeito aos povos originais. O choro é uma expressão, é uma expressão de despedida. Mas esse choro transforma em movimentos. Ah, Simaia, você merece isso e muito mais. ferindo do Buganville de abril terá como tema Café, Prosa e Canções. Outro evento que terá homenagem ao Simael Campos é a feirinha do Bougainville, primeira edição de 2024. O tema principal será Café, Prosa e Canções, edição especial Dia Internacional do Café, que é comemorado em todo o mundo justamente no dia 14 de abril, um domingo nesse ano. Será no quarteirão da quadra Bougainville, com exposição e venda de produtos artesanais, música ao vivo, praça de alimentação, espaço kids e muito mais. E a música vai ficar por conta do pagode Chama Nós. Com participação especial de Rodrigo Pires. Haverá também um espaço para conscientização sobre o autismo, promovido pela AMA, Associação de Mães, Pais e Amigos dos Autistas de Capelinha, Aricanduva e região. E uma linda homenagem ao mestre bongô, Simael Campos. Cairós, nesse final de semana, gente, na quadra Antônio Lago em Capelinha. Com o tema, eu sou a Luz do Mundo Kairos 2024, em Capelinha, será entre os dias 6 e 7 de abril, sábado e domingo, agora, na quadra da Escola Estadual Professor Antônio Lago, no centro. Com os pregadores, como tá aí no cartaz, Alex Araújo, Diácono João Victor e Juninho Noronha, e show da banda Bom Pastor, o Cairos terá também show de prêmios. A cartela do bingo custa 10 reais e o prêmio é de 3 mil reais. E no sábado, dia 6, vai começar uma da tarde e vai até 9. 9h30 da noite. Domingo, das 7h da manhã às 7h30 da noite. O ingresso para o Cairos inclui a alimentação. A realização da paróquia Nossa Senhora da Graça, Pascom Pastoral da Comunicação e do Grupo de Oração São Vicente de Paulo. Faça já sua inscrição nos escritórios paroquiais ou com servos do Grupo de Oração São Vicente de Paulo. WhatsApp da paróquia Nossa Senhora da Graça para mais informações é o 33-356-1398. É isso mesmo, WhatsApp, 33-356-1398. É o seguinte, sábado 6 de abril, tem Nato 3 em Veredinha. A banda Nato 3, comandada pelo meu querido Marcelo Dias, o Marcelo do SAMU, fará show na inauguração da cervejaria e chopperia Mu. No dia 6 de abril, sábado em Veredinha. Vai ser a partir das 6 da tarde, na Avenida Senhora do Contorno, 73, no centro de Veredinha. Papel e companhia Tô pensando, não vou Validade, Bom atendimento e penso baixo. A papelaria mais completa da cidade tem todo o material escolar que a sua filha e o seu filho precisam: de mochilas, lancheiras e estojos, a lápis de escrever e de cor, cadernos variados, massa de modelar, tinta guache, giz de cera, caneta hidrográfica e muito mais. E tem também as listas escolares: papel e companhia, Rua Doutor Hermelindo 703, bairro Planalto, Capelinha. Telefones. 33, 35, 16, 14, 43, e 9, 91, 58, 66, 77. Ah, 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 ah. E agora, ocorrências policiais com o Tenente Rony. Em Capelinha, é, no sábado, dia 30, é, na rua Paraguai, bairro é, Vila Operária, a Polícia Militar apreendeu o menor de 15 anos de idade pelo crime de tráfico ilícito de drogas. Durante o patrulhamento, uma equipe da Polícia Militar recebeu informações, de que naquele endereço né, é, havia três cidadãos, né, um maior de 18, um menor de 16 e outro de 15, realizando a mercância de, de torpecentes. Ao é, ir até o local né, para é, checar o teor das denúncias, é, dois desses cidadãos, né, um maior de 18 e um menor de 16, é, empreenderam fuga não foram localizados o menor de 15 anos foi detido durante a, as buscas né no imóvel que era utilizado por esses é, cidadãos aí foram, localizado, é, foram localizados né é, 44 buchas de maconha e a quantia de 142 reais em notas diversas né esse menor foi apreendido e conduzido para a delegacia de polícia civil também em Capelinha, no dia 31, domingo, na avenida Anel Rodoviário, bairro Aparecida, a Polícia Militar prendeu um cidadão de 43 anos pelos crimes de desacato, resistência, ameaça e por conduzir veículo estando embriagado. Durante o patrulhamento, os militares visualizaram esse cidadão conduzindo um veículo, um Fit Toro na cor prata, de forma irregular transitando, às vezes, pela contramão de direção, né, e com o som do veículo em altíssimo volume. Ao abordá-lo, né, foi constatado que ele estava embriagado. Esse cidadão ele resistiu né, durante a abordagem, foi necessário o uso de técnicas policiais para contê-lo. É, em dado momento, ele passou a ameaçar né, e a desacatar os militares, com palavras de baixo calão. É, ele foi preso, foi conduzido para a delegacia da Polícia Civil, seu veículo foi liberado né, por um condutor habilitado, é, amigo dele, que compareceu ao local. Ainda em Capelinha, no domingo dia 31, na rua Campos Salles, bairro é, Buracão, a, a polícia militar prendeu né, um cidadão de 19 anos é, por é, posse de munições né, e posse de, posse de drogas. Após tomar conhecimento né, de que esse cidadão ele estaria é, postando nas redes sociais é, fotos né, de, de, de drogas, de, de plantas utilizadas para o preparo de drogas, é, uma guarnição do foi saiu em diligência, né, conseguiu localizar esse cidadão durante buscas na, na sua residência, é, foram localizados é, dois pés, dois vasos né, de plantas, contendo... É, plantas eh, utilizadas para preparação de drogas, né, maconha, além de três papelotes de maconha embalados, eh, uma munição calibre 38 e uma réplica de arma de fogo, né. Esse cidadão ele foi preso, foi conduzido para delegacia da polícia civil. Novamente em Capelinha, na Avenida Diamante, bairro Vista eh, no dia 31, né, domingo, a polícia militar prendeu um cidadão de 35 anos eh, por, por existir em seu desfavor no mandado de prisão em aberto. Durante o patrulhamento preventivo naquele bairro, os militares abordaram esse cidadão, né, que já é bastante conhecido em meio policial, por envolvimento em vários crimes, né, sobretudo é, crimes contra o patrimônio e a vida. Né. Esse cidadão, ao verificar seus dados pessoais, foi constatado que para ele havia uma data de prisão em aberto, pelo juiz da comarca de Capelinha. Ele foi preso e entregue na delegacia da Polícia Civil, onde permanece à disposição da Justiça. Na cidade de Turmalina, no sábado, dia 30, na rua Andorinhas, bairro Nova Turmalina, a polícia militar prendeu o cidadão de 39 anos é, pelos crimes de via fato, agressão e ameaça. Segundo informações da vítima, uma senhora de 44 anos, ela estava na porta de sua residência, conversando com um amigo, quando seu marido, né, após fazer o uso moderado de bebida alcoólica, chegou ao local. E passou a discutir com ela, né? Em dado momento ele é, agrediu fisicamente, ela saiu, né, correndo pela rua, pedindo socorro, né? Momento em que é, populares é, contiveram, né, seguraram esse autor. Uma guarnição da polícia militar foi até o local durante diligências. Esse autor foi localizado, escondido em uma construção. Ele foi preso e conduzido para a delegacia da Polícia Civil na cidade de Capelinha. Na cidade de Água Boa, eh, no domingo, dia 31, na Praça Coronel Juca Alves, área central da cidade, a polícia, a polícia militar prendeu dois cidadãos, né, um de 23 e outro de 35 anos, eh, pelo crime de pelos crimes né, de roubo e resistência. Segundo que foi apurado, né, esses dois autores, utilizando de força física, teria eh, subtraído de duas vítimas, né, uma senhora de 72 anos e outra de 73, é, aparelhos celulares e as bolsas né, dessas vítimas. De posse das características desses autores, os militares saíram em é, rastreamento, né, em diligência, e conseguiram localizá-los, é, amesiados em uma residência. Com eles foram localizados os aparelhos furtados, né, é, além das bolsas da, das vítimas, e ainda alguns passos da fauna silvestre que estava no local. É, durante a prisão desses dois autores, eles resistiram, foram necessários o uso de força física para contê-los, né? O uso de técnicas policiais para contê-los. Eles foram presos flagrante e conduzidos para a delegacia da Polícia Civil na cidade de Capelinha. É, na cidade de Chapada do Norte, é, mais precisamente no povoado de Sampaio, é, na data de ontem, dia 31, a Polícia Militar registrou uma ocorrência de encontro de cadáver. A vítima trata-se do senhor Eric Aparecido Santos Matos, de 18 anos. Segundo informações da, da testemunha, né, um cidadão de 20 anos, ele estava juntamente com a vítima é, pescando as margens do, do rio Araçuaí. Em dado momento, essa testemunha teve ouvido né, um grito do seu colega e estava do outro lado da margem né, do rio. E ao direcionar para né, o local, percebeu que ele já estava, já estava afogando, né, Tentou é, retirá-lo do rio, contudo não conseguiu. É, posteriormente, durante as buscas, é, o corpo dessa vítima foi localizado é, por ribeirinhos né, da, da região. É, essa vítima, né, O corpo dessa vítima foi removido pela funerária e enviado para o IML, na cidade de Capelinha. Bem, essas foram as ocorrências que mais destacaram no final de semana. Tenham todos uma boa tarde. Gente! Na cidade de Turmalina, no sábado, dia 30, na rua Andorinhas, bairro Nova Turmalina. Obrigada, Tenente Rony, pelas ocorrências. Olha, gente, a adoção responsável. Essa fêmea que está para doação já está castrada. Ela tem cerca de seis meses. Telefone para você adotar: 33991162655. Já está castrada. 33991162655. Na clínica Dental Vale realizamos o check-up preventivo digital, que é uma câmera intraoral que possibilita a realização de um exame de alta tecnologia que aumenta a imagem dos dentes, permitindo um diagnóstico mais específico. Eu e toda a equipe da Dental Vale aguardamos você. Estamos localizados na Rua das Flores, 728B, ao lado da lanchonete Flor do Vale. Nossos telefones: 35164374. E os celulares: 99121-8808. E também. 99125 6674 com o WhatsApp nos dois celulares e também nas redes sociais. Procurem por Dental Vale. Começa hoje o Abril Azul de conscientização sobre o autismo. Olha só, valorize capacidades respeite os limites. As famílias vão divulgar as fotos amanhã, as fotos que, igual essa aí, ó, essa moldura, tá vendo? Pessoal da AMA, associação de. Mães, pais e amigos dos autistas de Capelinha Região, está fazendo essas molduras para você. Ou você coloca sua foto ou de alguma, algum familiar ou amigo que você gosta e tem autismo. E amanhã vai tomar as redes sociais, só vai ter essas fotos. Você quer colocar sua foto, eu já vou mandar a minha, inclusive. 339-9107-0850. 339, -9107 -0850. 339 -9107 -0850. E olha só, bora falar da programação completa do Abril Azul. Amanhã, dia 2, como eu falei, divulgação nas redes sociais de fotos com tema. Sábado, agora, 8h30 da manhã, caminhada saindo da Praça do Povo para a Barraginha, onde terá piquenique, atividades e brincadeiras. Domingo, dia 14 de abril, na parte da manhã, participação da AMA na Feirinha do Buganville. Quinta-feira, 18 de abril, 6h30 da tarde, workshop Autismo e Inclusão Escolar. Evento para profissionais de educação local na Câmara Municipal de Capelinha. Quinta-feira, 25 de abril, de seis e meia da tarde, roda de conversa com mães atípicas, cuidado com quem cuida na Câmara Municipal de Capelinha. Capelinha agora tem uma clínica especializada em transplante capilar e procedimentos estéticos. É o Instituto Fio a Fio. A queda de cabelo não atinge apenas homens ou pessoas com mais idade. É uma realidade presente também em mulheres, crianças, adolescentes e jovens. Já está em fase de conclusão o nosso bloco cirúrgico exclusivo para transplante capilar. Nosso grupo societário é formado pelos irmãos Marcelo Negro e Leonardo Negro, pelo médico tricologista e cirurgião Thales Coutinho. Que utiliza a técnica FUE, uma das mais modernas no mundo em transplante capilar, e pela capeliniense Deia Oliveira, especialista em estética, temos o que há de mais moderno em tratamento e transplante capilar, e os mais avançados procedimentos estéticos, como Botox, bioestimuladores de colágeno, fios de PDO, skin booster, emagrecimento e muito mais. O Instituto Fio a Fio. Com o melhor em estética e tratamento capilar. Fica na Avenida Joaquim Alves Vieira, 862, no bairro das Acácias. Funcionamento de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas. Telefone 33 991972929. Eleições municipais, o Gazeta te conta tudo. Nego de domício oficializa pré-candidatura a prefeito com apoio da ex-prefeita Dona Zélia e apresenta 30 nomes para concorrer à vereança. Isso em Angelândia. O jornalista Hélio Souza esteve lá na última quinta-feira, 28 de março, para acompanhar este evento e nós vamos assistir agora. Eleições 2024, o Gazeta te conta tudo. Estamos em Angelândia para registrar o um lançamento da pré-candidatura do pré-candidato a prefeito, Nego de Domício. E além dele, outros 30 pré-candidatos a vereadores também lançam sua pré-candidatura hoje. No lançamento dessa pré-candidatura, estão unidos aqui os partidos PRD, PSD e Avante, que fazem e né, que compõem esse grupo. Que lança o Nego de Domício como pré-candidato? É, estamos né, lançando esse, esse pré-candidato e juntamente aqui com mais de 30 pré-candidatos a vereador é, em busca de um futuro melhor para a nossa cidade, em busca de uma Angelândia melhor. Né? É, no decorrer da campanha, eu irei apresentar os nossos projetos de mudança para a Angelândia né? projetos de, de saúde, projetos de infraestrutura. Projetos que vão melhorar a qualidade de vida das pessoas de Angelândia. Correto. É, aqui são 30 pré-candidatos a vereadores, é isso? Sim, Hélio. 30 pré-candidatos a vereadores. Mais uma ex-prefeita, dona Zélia, também, que saiu nos dando é, apoio nessa pré-candidatura à prefeitura de Angelândia. Eleições 2024. O Gazeta de conta tudo. Hélio Souza para o Gazeta dos Vales, diretamente de Angelândia. Continuando eleições municipais, o Gazeta te conta tudo em Capelinha. Para surpresa de alguns e apenas confirmação de outros, o ex-prefeito Zezinho da Vitalina declarou apoio à chapa do pré-candidato Jonas Barreiro do União Brasil. Esse apoio foi gravado em vídeo divulgado e nós vamos acompanhar agora. Para quem tinha dúvida para o bem de Capelinha, é estamos juntos. juntos. Tá aí, você viu o vídeo do Zezinho com Jonas Barreiro e também com o Wilson Coelho, ex-vereador por seis mandatos, que é pré-candidato a vice do Jonas. O Gazeta dos Vales perguntou: Zezinho da Vitalina, você já havia divulgado sua pré-candidatura a prefeito, inclusive com a expectativa de algumas pessoas de que você viria a formar uma chapa com o atual vice-prefeito Alexson Gomes? O que te motivou a retirar a pré-candidatura e declarar apoio à chapa do Jonas Barreiro? Ele assim respondeu: abre aspas para Zezinho da Vitalina. Rosa, nos últimos dias tenho pensado muito, venho há certo tempo com o projeto de ser prefeito de Capelinha, de voltar ao executivo e poder contribuir com o município. Na verdade, mesmo estando fora do poder, eu tenho corrido atrás, feito movimentações e contatos que culminaram em recursos para a Capelinha. Agora, em relação ao apoio que eu declarei ao Jonas, é o seguinte: eu refleti e analisei sobre a minha responsabilidade de entender que oposição separada é o mesmo que entregar o poder novamente a quem está no comando do Executivo Municipal. E para mim, o correto é eu estar junto ao Jonas Barreiro, que é uma oposição real, digamos assim. Eu penso e tenho declarado desde o início que a oposição de Capelinha tem que estar unida. Por isso, retirei a minha pré-candidatura a prefeito, trouxe o Wilson Coelho para o meu partido, o Avante. Ele vai se filiar e será pré-candidato a vice-prefeito e, posteriormente, candidato a vice pelo Avante. Ressalto que o Wilson Coelho é uma indicação do grupo do Avante e dos demais grupos partidários de apoio à pré-candidatura do Jonas. Eu penso que o melhor projeto para a Capelinha é o do Jonas Barreiro, porque é o que vai realmente trazer um futuro promissor para o município. E acrescento que é preciso haver alternância no poder, assim é gerada uma maior expectativa na população e quem entrar agora terá mais gás, mais disposição para trabalhar com responsabilidade e inovação para o desenvolvimento e o progresso de Capelinha. Fecha aspas para Zezinho da Vitalina. Já sobre a possível chapa Zezinho da Vitalina e Alexson Gomes, o Zezinho assim respondeu abre aspas: Essa conversa surgiu de populares, não foi de mim, com todo o respeito que tenho à pessoa do Alexson. E já tomei minha decisão. Vou apoiar a chapa do Jonas Barreiro e do Wilson Coelho, fecha aspas para o ex-prefeito de Capelinha, Zezinho da Vitalina. O bloco curiosidade é um oferecimento dos Temperos Pilão Mineiro que agora estão sob a direção de Lelson Leal e Janete, com atendimento a mais de 50 cidades, Catelinha e Grande Região, com camomila, bicarbonato, páprica, açafrão, cravo moído, erva doce, canela cavaco, folha de louro, orégano, pimenta em grão, pimenta moída e pimenta calabresa, corante, pururuca, sal grosso, tempero com alho e tempero alho e sal. Temperos Pilão Mineiro. Acesse o Instagram, arroba temperos pilão mineiro. Fale conosco pelo telefone 33 998 63 64 50. A curiosidade de hoje é sobre o primeiro de abril, dia da mentira, a origem do dia da mentira. Há muitas explicações para que o 1 de abril esteja relacionado com o Dia da Mentira. Uma delas diz que a brincadeira surgiu na França. De acordo com essa teoria, por volta do século XVI, o Ano Novo era comemorado no dia 25 de março. E as festas duravam uma semana e iam até o dia 1 de abril. No ano de 1564, o rei Carlos IX adotou oficialmente o calendário gregoriano. Passando o ano novo para o dia 1 de janeiro. Porém, muitos franceses resistiram à mudança e continuaram seguindo o antigo calendário. Assim, algumas pessoas começaram a fazer brincadeiras e a ridicularizar aqueles que insistiam em continuar e considerar o dia 1 de abril como ano novo. Eram considerados bobos, pois seguiam algo que era sabido não ser verdadeiro. Olha só, pessoal, caminhando aqui para. O final do Gazeta 10, nós vamos finalizar com uma notícia muito triste. Morre o empresário Aécio da Reis Máquinas, olha ele aí. Essa é uma postagem que a, a Escola Municipal Luísa de Marilac Barbosa Pimenta de Capelinha fez. A Vera, né, do Aécio, a esposa dele, trabalha na Marilac. O Aécio morreu em Ladainha de um infarto fulminante. Ele é de lá. A esposa dele, é a Vera da Escola Luísa de Marilac, no bairro Vista Alegre, é aqui é, em Capelinha. A Vera é de Aricanduva. Que pena, que pena nossos sinceros sentimentos à família e aos amigos enlutados. A essa era uma pessoa muito alegre, bacana, divertida, barulhenta. Ele era alegria ali da Rua das Flores, ali perto da da loja do Dalvin, perto da Passo Certo. Então realmente deixa bastante saudades. E assim chegamos, chegamos ao final do Gazeta 10 de hoje, 1 de abril de 2024. O oferecimento do Gazeta 10 é da Tudo Mídia, Comunicação e Eventos, responsável pelo Gazeta dos Vales, pela Oi Eventos, pela Plataforma 360 e pela locação de brinquedos para criançada. Tudo Mídia, Comunicação e Eventos, telefone 9106 4397 muito obrigada a você que acompanhou mais um Gazeta 10, uma ótima segunda-feira, uma ótima semana. Nos siga nas redes sociais, gazetadosvales.com.br é o nosso site, você nos encontra também no Instagram, no Facebook e no YouTube do Gazeta dos Vales. Um beijo para você, até amanhã, tchau. Vou te contar